Bem-aventurada a mulher que recebe do Pai o dom da maternidade. Amor e generosidade habitam em seu coração. Inspirada pelo exemplo de Maria, cria os seus filhos sob a luz da lei divina e os protege com todo cuidado e dedicação. A verdadeira expressão do amor do Pai. Este é um dom sagrado e vem de Deus.